Boa tarde a todos. Houve uma redução no feriadão desse ano no número de mortes, uma redução de 57%. Quer dizer, esse ano, nesse feriadão de quinta a domingo, 6 pessoas morreram nas rodovias federais aqui do Paraná. No ano passado, 14 pessoas morreram nesse mesmo feriadão. Os números da Polícia Rodoviária Federal são os seguintes: 102 acidentes, 104 feridos, 77 motoristas flagrados bêbados, 520 ultrapassagens proibidas, 6.913 veículos acima da velocidade permitida e 71 crianças foram flagradas sem os equipamentos necessários, né? Bebê conforto, cadeirinha, assento de elevação. Entre as causas desses 5 acidentes com 6 mortes estão excesso de velocidade, embriaguez e falta de atenção. E 4 dessas 6 mortes foram em trecho de reta e pista seca. Quer dizer, houve sim uma redução, é um motivo de comemorar, a gente lamenta, é claro, 6 mortes aí nas nossas estradas, mas houve sim uma redução em relação ao ano passado. E a Polícia Rodoviária Federal atribui essa redução ao seguinte: a fiscalização mais rigorosa, a legislação mais rigorosa e também a conscientização dos motoristas. É claro que no ano que vem a gente deseja ter números ainda melhores, né? Números mais baixos com relação a acidentes e estradas aqui nas rodovias federais que cruzam o Paraná, né, Soler? Viaja com criança, eu tenho filho, a gente sabe que é importante usar todos esses equipamentos, né? Bebê conforto, cadeirinha, assento de elevação, respeitando aí a idade, o peso, a altura de cada criança. Isso é super importante, sim. O atendimento nos guichês até que é bem tranquilo e bem rápido, né? Você falou de ontem à noite, o pessoal aqui no TRE, na central de atendimento, ficou trabalhando até quase meia-noite. E hoje também, desde cedo, muita gente na fila, os portões, o atendimento começou 9 horas da manhã. O que é pior, teve muita gente que chegou aqui, uma das primeiras da fila, o pessoal me contou, uma mulher chegou aqui para fazer a transferência do título, queria mudar o local de votação, só que ela era de Pinhais. Quer dizer, ela tinha que ter procurado o cartório eleitoral lá de Pinhais. Outra pessoa que também perdeu a viagem foi um rapaz que veio sem um documento de identificação, quer dizer, não trouxe os documentos necessários, não conseguiu regularizar a situação. Vamos ver a reportagem que a gente preparou agora sobre o movimento durante a manhã. Então agora vamos às informações sobre o que é possível, sobre esse último prazo. A Procuradoria-Geral da República pede a condenação de Valdir Rossoni e dos outros 3 denunciados e a reparação dos danos financeiros com juros e correção monetária. Também pede que eles percam o cargo ou emprego público ou ainda o mandato eletivo, que é o caso de Valdir Rossoni, eleito deputado federal pelo PSDB e atualmente secretário da Casa Civil do Governo do Estado. Agora cabe ao Supremo Tribunal Federal decidir se aceita ou não a denúncia.